E o café, beleza? E o café, beleza? Pô, tranquilo, comi demais. Comeu? É? Comi demais. Tava gostoso? Muita comida, muito bom. Vai querer tirar foto com o Humberto? Com certeza, tô aqui disponível. Só vem pra isso? Só vem por isso, velho? Só vem por isso. Vem por isso. Vão querer tirar foto com o Humberto? Não. Não? Mentira. Vai ou não? Vão tirar com a Alexandre. Opa! Eu quero. Não. Você pode tirar com o Alexandre? Eu quero. Alexandre tá não. Vai tirar foto. Gente, eles estão vindo agora. Vai ou não? Estão vindo lá. A gente devia aproveitar o carrão pra tirar agora também, né? Mas eu falei pra ele chegar aqui, todo mundo vai levantar pra tirar. Mas ele não pode levantar, né? O problema é levantar. Ele vai. Ele vai tirar a foto do lado, né? Fica lá, sei lá. Que cara que vai sair? Não, deixa eles. Ai, que. Ai, que.
vai levantar. Alexandre. Alexandre. Ele não foi? O Mickey não foi? Desculpa.